Vamos à palavra de Deus. Isaías capítulo 58. Isaías capítulo 58. Eu quero nessa manhã agradecer a Deus por estar aqui. Tivemos uma semana bastante corrida, mas graças a Deus em tudo o Senhor nos abençoou. Eu gostaria de ler todo o capítulo 58 e dentro da medida do possível nós vamos estar falando alguma coisa que o Senhor tem nos direcionado. A palavra de Deus diz assim: clama em alta voz, não te detenhas, levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os seus pecados. Todavia me procuram cada dia, tomam prazer em saber os meus caminhos, como um povo que pratica a justiça e não deixa o direito do seu Deus. Perguntam-me pelos direitos da justiça, têm prazer em se chegar a Deus, dizendo: por que jejuamos nós e tu não atentas para isso? Por que afligimos as nossas almas e tu o não sabes? Eis que no dia em que jejuas, achais o vosso próprio contentamento e requereis todo o vosso trabalho. Eis que para contendas e debates jejuais e para dardes punhadas impiamente. Não jejueis como hoje para fazer ouvir a vossa voz no alto. Seria este o jejum que eu acolheria? Que o homem um dia se aflija a sua alma, que incline a sua cabeça como junco e estenda debaixo de si saco e cinza? Chamarias tu a isto jejum e dia aprazível ao Senhor? Porventura não é este o jejum que escolhi? Que soltes as ligaduras da impiedade, que desfaças as ataduras do jugo e que deixes livres os quebrantados e despedaces todo o jugo? Porventura não é também que repartas o teu pão com o faminto e recolhas em casa os pobres desterrados, e vendo o nu o cubras e não te escondas da tua carne? Então romperá a tua luz como a alva, e a tua cura apressadamente brotará, e a tua justiça irá adiante da tua face, e a glória do Senhor será a tua retaguarda. Então clamarás e o Senhor te responderá, gritarás e ele dirá: eis-me aqui. Se tirares do meio de ti o jugo e estender do dedo e o falar verdade, e se abrires a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, então a tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como o meio-dia. E o Senhor te guiará continuamente e fartará a tua alma em lugares secos e fortificará os teus ossos, e serás como um jardim regado e como um manancial cujas águas não faltam. Só até aqui, irmãos. Depois a gente continua um pouquinho mais, se der. Essa palavra, ela fala muito comigo. Eu não vou falar de jejum hoje. Eu não vou. Essa palavra, geralmente, ela é usada para falar do verdadeiro jejum. Mas eu vou falar aqui de caráter cristão. De algo um pouquinho mais profundo que isso. Até porque hoje é uma minoria de crentes que jejuam. Parece que existe uma dificuldade geral de jejum. Parece que nós somos... caímos numa armadilha para não jejuarmos. E aí você fala: qual é essa armadilha, pastor? E se eu perguntasse aqui para cada um: você pode jejuar? Talvez um ou dois levantaria a mão, porque os outros vão falar assim: eu não posso porque eu tomo remédio de manhã. É ou não é? Eu tenho que me alimentar porque eu tomo remédio. Vocês entenderam? Existe uma armadilha. Eu não estou dizendo que você não pode tomar remédio, irmão, pelo amor de Deus. Eu só estou dizendo que parece que as coisas, o mundo pegou a gente no contrapé de tal forma que hoje
O crente não pode mais jejuar porque toma remédio. Eu tomo remédio de manhã. Que pastor que é esse que toma remédio? Tinha que ser o cara mais forte do mundo, né? Pois é. Agora, vamos voltar um pouquinho. Esse capítulo de Isaías, apesar dele falar do jejum, ele está falando aqui de uma sinceridade que vai muito além do jejum. Ele está falando de um caráter cristão que precisa ser desenvolvido nas pessoas. Quem lê esse capítulo aqui, só os primeiros versículos, fala: eu estou falando com um povo bom. Ele começa o capítulo dizendo: olha, clama em alta voz, não te detenhas, levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os seus pecados. Tá, Deus está mandando Isaías falar do pecado do povo. Que povo é esse, pastor? Vamos ler o versículo 2 em diante um pouquinho. Todavia, olha aqui, todavia, no entanto, mas, entretanto, esse povo aí, eles me procuram cada dia, tomam prazer em saber os meus caminhos. Olha só que coisa interessante. Como um povo que pratica a justiça e não deixa o direito do seu Deus, perguntam-me pelos direitos da justiça, têm prazer em chegar ao seu Deus, em chegar a Deus. Que povo bom! Que povo bom! Um povo que está na igreja todo dia, um povo que tem prazer nos caminhos do Senhor, um povo que está alegre por procurar os caminhos do Senhor, um povo que ama a palavra de Deus, porque olha, eles têm prazer, todavia me procuram cada dia, tomam prazer em saber os meus caminhos. Irmão, que povo que é esse? É o crente, irmão. Se tem uma coisa que crente gosta é de vir para a igreja. Vem para a igreja porque vai aprender os caminhos do Senhor. Vem para a igreja porque vai ser cheio, porque vai receber, porque vai ser cheio de unção, ou cheio de poder, ou cheio da palavra. Ou você vai sair daqui com as instruções para o dia seguinte, as quais você não vai aplicar na sua vida. E talvez eu não na minha. Desculpe se eu estou cumprindo exatamente o que Deus falou no versículo 1. Clame em alta voz, não te detenhas, levanta a tua voz como a trombeta e anuncia ao meu povo a sua transgressão e à casa de Jacó os seus pecados. Que pecado que eu tenho, pastor, por vir à igreja, por procurar os caminhos do Senhor, por ter prazer na lei dele, por um povo que pratica a justiça, não deixa o direito do seu Deus, perguntam-me pelos direitos da justiça, tem prazer em se chegar a Deus. Que pecado há nisso? Não há pecado, ou não haveria pecado nisso, se nós, como igreja, não fizéssemos o que o versículo 3 diz. Porque a igreja hoje, ela se acha intitulada do direito de pedir a Deus e receber de Deus. Eles vêm a mim, Isaías, dizendo, versículo 3, por que jejuamos nós? E tu não atentas para isso. Pastor, eu venho na igreja todo domingo. Eu sou fiel a Deus em tudo que eu faço, eu isso e aquilo. E parece que está tudo a mesma coisa. Deus não atenta para o meu clamor. Deus não me ouve. Por que afligimos as nossas almas e tu não sabes? Eis que no dia em que jejuas, achai o vosso próprio contentamento. E requereis todo o vosso trabalho. Sabe o que ele estava dizendo aqui? Olha, vocês vão para a igreja, vocês se consagram, vocês jejuam, e depois vocês requerem de mim por ter feito isso, e requerem de mim as coisas para o seu próprio contentamento. Ou então, você se abstém de alimento, mas procura um outro prazer, ao invés de se dobrar diante da minha presença. Eu estou de jejum hoje, hoje eu não vou fazer nada, mas está assistindo televisão. Eu estou de jejum hoje, não vou fazer nada, mas está lá fazendo qualquer outra coisa que não seja buscar a presença de Deus. E depois você vem na presença de Deus e fala: está vendo, ontem Deus, jejuei 24 horas,
Ah, meu Deus, quebra aquele jugo lá. Meu Deus, entra com providência naquela causa da justiça lá, eu vou jejuar. Primeiro que nós nem entendemos o real sentido do jejum. O jejum não muda a Deus. Comece por entender isso. Eu vou jejuar por essa causa especial porque Deus vai ter que quebrar esse negócio. É a teoria dos amigos de Jó. Nós vamos jejuar 7 dias e no 7º dia Jó vai estar curado. Isso é troca com Deus. O jejum não muda Deus, o jejum prepara você espiritualmente para a guerra espiritual. Ah, pastor, mas Deus abriu a porta. Não, a porta já estava aberta. Você não tinha condições de passar por ela. Quando você jejuou, você mortifica a sua carne e você então tem condições de passar por aquilo que o Senhor preparou para você. Nós invertemos o jejum virou moeda de troca com Deus. E é isso que ele está falando aqui, olha, vocês fazem o jejum, vocês naquele dia de jejum, vocês não fazem nada, mas vocês buscam o seu próprio contentamento naquele dia e depois vocês requerem de mim o vosso trabalho ou o vosso jejum. Como se jejum fosse uma nota de 100 dólares que você paga a Deus pelo milagre que Ele vai fazer na sua vida, pela porta que Ele vai abrir lá, por isso que Ele vai abrir aqui, irmão. Se você for jejuar, jejue para consagração, para separação, para santificação. Não jejue pedindo troca para Deus. Deus não aceita a sua moeda de troca. É sério esse negócio. E eu disse que eu não ia falar sobre jejum, então eu vou aplicar na nossa vida cristã. Se você é crente, porque você quer troca com Deus, também não seja crente. Isso é muito sério. Porque recebemos um evangelho manco. Um evangelho que prega que nós somos crentes para receber as bênçãos de Deus e último a receber a maior bênção, que é ir para o céu. Se você é crente só para ir para o céu, irmão, você tem alguma coisa errada contigo. E eu estou falando sério isso. Você precisa ser crente de coração por amor a Deus. O céu é só o resultado daquilo que você é por Ele aqui. Daquilo que você reconhece que Ele fez por você aqui. O céu é só um resultado final. Nós não precisamos ficar todo dia preocupado em agradar a Deus só para ir para o céu. Nós precisamos agradá-lo por amor a Ele. Olha o que Deus fala no 4. Eis que para contendas e debates jejuais, e para dar despunhadas impiamente, não jejueis como hoje, para fazer ouvir a vossa voz no alto. Olha só, esses homens jejuavam para entrar em debates de qual seita, ou de qual sinagoga, ou de qual linha do judaísmo era melhor. Então os rabinos, eles ficavam jejuando, mas ele encontrava o rabino Antônio, encontrava o rabino Tony e ficava assim, mas eu jejuo 3, não, mas eu jejuo 4 dias por semana, não, e ficava aquela discussão, mas qual que é o certo? Não. E aí eles faziam isso e ficava aquelas discussões loucas entre julgos que um põe em cima do outro dentro das suas linhas de pensamento. E depois, aqueles que não faziam então, é o que ele está falando aqui, para dar punhadas, socos impiamente em outras pessoas. Não era soco de verdade. Era para falar, para jogar na cara. Lembra daquele rapaz que entrou no templo? Eu falo aqui quase todo domingo. É isso aqui. Ah, Senhor! Eu te louvo, Criador! Porque eu não sou como os demais. Olha Jesus, olha Deus. Eu sou crente de verdade. Eu não sou que nem esse unzinho aí não. Eu jejuo 3 vezes na semana. Eu dou dízimo de tudo que eu tenho. Eu sou, eu faço, eu isso, eu aquilo. É isso aqui que Isaías está falando.
Vocês jejuam para apontar o dedo para os outros, para dizer que não jejuam. Vocês jejuam para fazer impiedade com as pessoas. Eis que para contendas e debates jejuais, e para dar de espunhadas impiamente. Olha, não faça esse tipo de jejum, é o que Deus está dizendo. Eu não ouvirei a sua voz do alto. Não! Seria esse o jejum que eu escolheria? Que um dia, olha só, que você pega um dia da semana e fala, eu vou jejuar hoje, e aflige a sua carne, que incline a sua cabeça como junco, fica lá, e estenda debaixo de si saco e junco, e estenda debaixo de si saco e cinza, chamarias tu a isto jejum e dia aprazível ao Senhor? Lembra de Jesus em Mateus 6? Acho que lá no 16 ou no 18, se você quiser abrir aí e dar uma olhadinha para eu não sair daqui, Mateus 6, do 16 em diante, você vai achar Jesus, do 6 em diante, você vai achar Jesus falando da oração, ou antes até, mas do 16, 17, 18, você vai achar Jesus falando do jejum. Ele disse assim, olha, não seja como os fariseus, eles jejuam, mas eles vão para as beiras das praças com aquele semblante caído. Fica lá assim. E fica lá rezando. E fica lá, né? E todo mundo passa e vê e fala assim, olha, aquele homem ali é um homem de Deus. Hoje ele está de jejum. Olha a cara dele, olha o semblante dele como está descaído. Olha como ele está. Jesus fala assim, esse daí já recebeu o seu galardão. Jesus disse assim, olha, quando você jejuar, você vai se ungir. Eu vou traduzir para os dias de hoje. Você vai levantar de manhã, lava bem o seu rosto, toma um banho, penteia o seu cabelo, fica bonitão. Se for mulher, passa uma maquiagem leve, né? Não precisa ser muito forte, né? Mas fica bonita, vai para o seu trabalho, faz o que você tem que fazer, entra na presença do Senhor, viva a sua vida normalmente, porque o teu Pai, que vê o teu jejum em secreto, te recompensará publicamente. Você não precisa mostrar para ninguém. Tinha um sujeito lá no Brasil, na televisão? Deve ter ainda. Olha, você não precisa fazer nada. Eu já estou em jejum há 24 horas e eu vou orar por você. E Deus vai derramar a bênção dele sobre a sua vida. Nós já estamos em jejum aqui. O outro sobe com a garrafa de água nas costas, no monte, para aquela água ser só. Você não precisa de ninguém, de pastor jejuando, de ninguém subindo com garrafa de água nas costas, de nada disso. Você precisa desenvolver a sua intimidade e vida cristã com Deus. Se o pastor quiser jejuar e orar, é para que haja graça e unção no ensinamento dele e na vida dele. Mas cada um dará conta diante de Deus. Seria esse o jejum que eu escolho? Porventura não é esse jejum que escolhi, que soltes as ligaduras ou as cadeias da impiedade. Nossa, irmãos, isso aqui a gente passaria dias falando sobre isso. Aqueles homens tinham aparência de piedade, mas negavam a eficácia dela. Piedade nunca existiu no dicionário deles. Morte, falou o nome de Deus em vão. Que piedade que é essa? Mata ele, prende aquele, faz isso. Não, você está errado. Tudo era cobrança. Ele está dizendo aqui, olha, solte as ligaduras da impiedade. Deixa de ser ímpio. Deixa de ter falta de piedade. Que desfaças as ataduras do jugo. Já falei aqui para os irmãos, eu não me lembro de cabeça. Mas se eu não me engano, o judaísmo tem 516 leis orais. E eu não estou muito certo da quantidade, mas o rabino que mais cumpriu essas leis, conseguiu cumprir 200 e alguma coisa. Pense num negócio difícil para ser, para seguir a lei. A lei é terrível. A lei é terrível.
Foi dada para um tempo específico, para um momento específico, e Jesus veio e cumpriu para que não houvesse o peso do jugo sobre você. Hoje nós colocamos jugos nas pessoas. Não, tem que ler a Bíblia sete dias por semana. Eu não estou dizendo que não tem. Tem que ler a Bíblia. Não, você tem que ler três livros por dia. Você tem que usar saia, mulher. Não pode cortar o cabelo, homem. Você tem que vir bonitão. Você tem que ir, você tem que... Bom, para o homem não tem muita lei, né? Olha, não pode isso, não pode aquilo, não pode... O que pode nunca se fala. É só a religião dos não podes. É religião daquilo que é exigido de você. Jesus está falando, a Bíblia está falando, isso é pesado para as pessoas. Ninguém tem que seguir a Deus por obrigação. Jesus vem e quebra esse negócio e fala, olha, se alguém quiser seguir, me seguir, segue, vem. Mas você tem que se negar a si mesmo. Você tem... Mas é se você quiser. Irmãos, nós estamos vivendo uns dias difíceis. Mas nós estamos vivendo no tempo certo. Olha aqui no 7. Porventura não é também que repartas o teu pão com o faminto e recolhas em casa os pobres desterrados? E vendo nu o cubras e não te escondas da tua carne. Ou melhor, e não te escondas exatamente da tua carne. Olha só. Eu sempre falo aqui para os irmãos sobre a compaixão de Jesus. O verdadeiro evangelho, ele se baseia todo na compaixão de Jesus. A maior pergunta que eu acho que o crente tem que fazer, existe até um livro com esse nome, o que Jesus faria em meu lugar, em meus passos, o que faria Jesus? Nós vivemos num tempo que as pessoas não se preocupam mais com as pessoas, em que as pessoas parecem que não se importam mais com a situação das pessoas. Nós damos risada por aí quando a gente vê alguém filmando algumas trapalhadas que acontecem aí, mas hoje o sujeito está afundando, morrendo, e tem alguém filmando, mas não tem alguém para salvar. O negócio é pôr na internet para ficar famoso, para o vídeo ter 100 milhões de views. Mas ninguém pula atrás para salvar. Nós talvez temos saudades da época em que as pessoas morriam tentando salvar as outras. Eu pular ali? Nunca. Hoje nós não temos mais esse tipo de coisa. Eu me lembro que as pessoas batiam palma na frente da minha casa. E a gente atendia, às vezes, eu já era um pouquinho maiorzinho, e era alguém pedindo, sua mãe está aí, seu pai? Tá. Pede um prato de comida. Vê se tem um prato de comida para mim. E quantas vezes o meu pai não saía com um prato, com arroz, feijão, um ovo frito ou alguma coisa para dar para alguém que comia sentado ali? E quantas vezes eu não vi meu pai sentado do lado dessas pessoas perguntando quem era, de onde era, para onde vinha, para onde ia, se conhecia Jesus? Hoje nós ignoramos as pessoas, valorizamos muito as coisas, queremos aquilo que é nosso. As pessoas matam porque alguém relou no carro deles. As pessoas matam por um boné, por um tênis, por uma correntinha, uma gargantilha, uma aliança, um anel. Matam por qualquer coisa. Matam porque brigaram por causa de um time de futebol. Matam porque brigaram por causa de um partido político. Irmãos, o mundo jaz no maligno e nós, como igreja, estamos entrando no mesmo barco. Pão ao faminto, e que você recolha os desterrados na sua casa. Eu me lembro, parece loucura isso, hoje em dia você falar isso é uma loucura. Eu me lembro de um homem que chegou na nossa cidade. Ele vinha do Paraguai, e ele chegou na nossa cidade, eu acho que eu já citei isso aqui algum tempo atrás, e foi na igreja. E lá na igreja, a hospedaria era a casa do irmão Adelson. E ele pediu para ficar na casa de alguém, e o irmão Adelson levou esse homem para dentro de casa. 8 meses o Roselito viveu na minha casa. E ele começou a frequentar a igreja, aceitou Jesus.
E foi indo, foi indo, foi indo. Depois se mudou para São Paulo, estudou. E quando ele estava em São Paulo, já estudando, se eu não me engano, numa faculdade teológica, ele escreveu para o meu pai dizendo que a hospedagem e a forma como ele foi tratado na minha casa mudou a vida dele. Porque ele não era crente, ele se passou por crente. E ele chegou na igreja como crente para conseguir um lugar para ficar, porque ele estava naquela cidade para matar alguém. Ele fazia parte de uma quadrilha de tráfico de drogas internacional. E a missão dele ali era matar alguém naquela cidade. Mas meu pai acolheu ele. E ele via a minha família, ele via o movimento dentro da minha casa. Os hinos que eram cantados, as coisas que aconteciam, a união da família. E ele viveu ali, e nós, criança, o Roselito era como um tio para nós. E hoje a gente fica pensando nisso, e esse homem hoje é um pastor. E prega o evangelho. Mas tudo porque alguém o acolheu. Deus já tinha um plano na vida dele. E nós não entendemos isso, irmãos, às vezes nós achamos que... Eu não estou dizendo para você levar ninguém para dentro da sua casa. Eu estou dizendo que às vezes nós ignoramos a condição das pessoas. As pessoas vêm para a igreja procurando paz, procurando abrigo, procurando um lugar onde elas possam encontrar segurança. E a igreja não oferece esse tipo de coisa para as pessoas. Deixei um pouquinho mais rápido para a gente não atrasar. Ele diz assim, no versículo 8, então romperá a tua luz como a alva, e a tua cura apressadamente brotará, e a tua justiça irá diante da tua face, e a glória do Senhor será a tua retaguarda. Perguntamos por que é que a bênção de Deus não é mais presente em nossas vidas. Nos questionamos se estamos fazendo as coisas certas. E estamos, se eu voltar no versículo 2, estamos exatamente daquele jeito. Viemos para a igreja, oramos, buscamos o caminho do Senhor, buscamos a palavra do Senhor, mas vamos daqui para fora e parece que aquilo não é real em nossas vidas. Porque parece que falar disso aqui hoje é só para dentro da igreja mesmo. Lá fora não precisa. Nós precisamos voltar ao primeiro amor. O primeiro amor nos remete a Jesus, ao dia que Jesus entrou na nossa vida. E quando Ele entrou na nossa vida, Ele nos encheu de compaixão. O primeiro amor nos remete ao momento em que nós não só íamos à igreja buscando alguma coisa ou atrás de alguma coisa, mas nós entrávamos na igreja e adorávamos de todo o nosso coração. Essas 2 horas que às vezes nós ficamos aqui contando nos relógios, ou 1 hora e meia, que parece que não acaba nunca mais porque o pastor é chato, passava como um relâmpago. Mas o Senhor me chamou para isso. A resposta está aqui. Então romperá a tua luz. Como é, pastor, que pode mudar? Você tem que mudar o jeito de ser cristão. Pastor, está falando heresia? Não estou, irmãos. Não estou, não. Estamos vivendo o evangelho mais raquítico, mais manco, mais seco, mais faminto, mais sedento de todos os tempos. Estamos vivendo uma época em que o evangelho não é mais evangelho. O evangelicalismo mudou a palavra de Deus. Nós não vivemos mais o evangelho do amor, o evangelho que abraça. Nós vivemos o evangelho para nós mesmos. E eu falo isso todos os dias. Buscamos bênçãos pessoais. Mas quando você fizer isso aqui,
Quando você começar a olhar para o próximo, quando você começar a amar o teu próximo como você ama a si mesmo, quando você deixar um pouquinho o seu egocentrismo de lado, quando você deixar um pouquinho a sua oração egocêntrica de lado, porque 98 ou 99% da sua oração não é mais para adorar a Deus, a sua oração é para pedir bênção de Deus. Meu Deus, abençoa isso, abençoa aquilo, abençoa meu filho, abençoa minha filha, abençoa, abençoa, me dá, eu preciso, Jesus, eu preciso de ti, Jesus. Não oramos nem biblicamente mais. Se você começar a praticar isso aqui, então romperá a tua luz como a alva. Você vai brilhar, você vai ter o brilho de Cristo na sua vida. E a tua cura apressadamente brotará. Que cura que é essa? A cura da tua alma, a cura do teu ser, a cura que você precisa para herdar o reino de Deus. E a tua justiça irá diante da tua face. A justiça, irmãos, de Deus irá diante de ti. Irmãos, não existe injustiça para quem está no Senhor. Ah, mas dizem, não é injusto. Deus é a sua justiça. Aleluia. A Bíblia chama de Tzidkenu Yahvé, no hebraico. O Senhor é a minha justiça. Ele não faz a minha justiça, Ele é a minha justiça. Então, romperá a tua luz como a alva, a tua cura apressadamente brotará, a tua justiça irá diante da tua face, e a glória do Senhor será a tua retaguarda. Sabe o que é isso? Por onde você passar, as pessoas vão ver a glória do Senhor. Por onde você passar, as pessoas vão olhar e falar, ali vai um homem, ali vai uma mulher de Deus. E se abrires, ou então, clamarás. Fez isso? Então clamarás, e o Senhor te responderá. Gritarás, e Ele dirá, eis-me aqui. Se tirares do meio de ti o jugo. Ele está falando aqui da opressão religiosa. Repete aqui, tira o jugo do meio de vós. Irmãos, vamos parar de olhar para a aparência, vamos parar de olhar para qualquer coisa que não seja bíblico. Vamos olhar para Deus, olhar para os céus, olhar para o Senhor, autor e consumador da nossa fé. Tira o jugo. Se... estender ou e tira o estender do dedo, para de apontar. E falar vaidade, para de falar coisa que não é espiritual. E se abrires a tua alma ao faminto, e aqui fala de abrir a alma espiritual, é algo espiritual, não é da comida, porque comida está aqui atrás. Aqui é abrir a alma ao faminto espiritual. Porque você é crente, mas não age como crente. A pessoa chega em você e fala assim, ai meu, tá bem, tá tudo bem? Ai, não tá hoje, meu Deus. Essa semana tem sido difícil para mim. E ali você perde a maior oportunidade da sua vida de falar de Jesus. Quantas vezes, durante a semana, as pessoas falam para você que não estão bem. E você não tem coragem de dar uma palavra de esperança para elas. Não é apresentar um evangelho coxo, não. É dar uma palavra de esperança. Está difícil, mas existe alguém que pode passar com você por isso. Está difícil, mas existe alguém que pode te fortalecer e você vai enfrentar e vai vencer. Está difícil, mas você não vai desistir, porque Jesus será a tua direita, Jesus será a tua esquerda, Ele irá diante de ti, mil cairão ao teu lado e 10 mil à tua direita, e tu não serás atingido. Isso é palavra de Deus que nós deixamos de falar. E se abrires a tua alma ao faminto e fartares a alma aflita, é isso que eu estou dizendo. Então a tua luz nascerá nas trevas. Olha, irmãos, aquele lugar que eu estou lá, pastor, é só por Deus. É treva, nossa, quantas vezes eu ouço isso? É treva pura, pastor. Oh, lugar ruim para trabalhar, oh, lugar isso para trabalhar. Nós temos uma irmã aqui da igreja, já falei para vocês. Ela foi trabalhar num lugar terrível. E ela veio e falou com o pastor, falou, ó, pastor, o pastor falou assim, você não tem a oportunidade de voltar para onde você estava? Eu tenho, já me convidaram para voltar onde eu estava, mas... E ela ficou no lugar trabalhando. Eu sinto de Deus que é para eu ficar ali. E ficou.
Já tem 6 pessoas que ela trouxe para a igreja e estão firmes aqui com Jesus. Isso em menos de 1 ano. 6 pessoas. Que Deus deu oportunidade para ela falar do amor de Deus e eles estão aqui. E incluindo um casamento restaurado. Nós precisamos entender que a tua luz vai brilhar nas trevas onde você estiver, se você atentar para a lei de Deus. Então a tua luz nascerá nas trevas e a tua escuridão será como o meio-dia. Sabe aquilo que era escuro? Você vai ter prazer de chegar no lugar, porque ali o Senhor já está, porque ali o Senhor já habita. Não te detenhas. E olha a resposta. Aqui está a grande promessa do Senhor. E o Senhor te guiará continuamente. Isso aqui, irmão, Deus não vai te guiar na segunda-feira. Deus te guiará continuamente. Sabe o que é isso? É uma promessa infalível de um Deus que não falha, de um Deus que estará ao seu lado 24 horas por dia. Ele vai te guiar continuamente e fartará tua alma em lugares secos. Não tem água. O Senhor é a minha fonte de água viva. Fartará sua alma em lugares secos e fortificará os teus ossos e será como um jardim regado e como um manancial cujas águas nunca faltam. Quem lembra daquele corinho que diz: eu quero ser como um jardim regado ou fechado, regado e cuidado pelo teu Espírito. Flua em mim como um manancial do meu interior, com águas vivas, restaura o meu ser. É isso que a igreja do Senhor precisa. Uma restauração, uma volta ao verdadeiro evangelho de Cristo, para que nós sejamos jardins regados e cuidados e amparados continuamente por Deus. Se você talvez não sabe o que fazer, talvez nós, eu acredito que todos nós em algum nível tenhamos vivido um evangelho manco, sim. A situação da igreja do Senhor não está fácil. Não está fácil. Mas eu quero que você seja sincero com Deus e ore a Ele. Porque não existe nada melhor do que a sinceridade. E você dizer assim: Senhor, eu tenho sido esse tipo de crente. Eu venho na igreja, eu ouço a palavra, eu até cumpro os seus mandamentos, eu até tenho prazer, mas nada tem acontecido na minha vida. Parece que nada tem acontecido, parece que não há resposta para mim. E Deus diz hoje na sua palavra: olha, você não precisa ficar fazendo nada do que você tem feito. O que você precisa, na verdade, é entender o evangelho de Jesus Cristo como ele é. É você fazer o que Jesus mandou. É você abraçar o pobre. É você abraçar o faminto. Não só fisicamente, mas espiritualmente. É você entregar-se pelo próximo por amor a Deus e a Ele. E quando você fizer isso, aí Ele fala assim: então tu me clamarás. E eu direi: eis-me aqui. Aleluia. Irmãos, não vai ser você que vai dizer eis-me aqui como Isaías fez. Vai ser Deus que vai dizer eis-me aqui. Eis-me aqui. Deus! Pois não, meu filho, eu estou aqui. Não como um escravo, mas como um pai que tem prazer em seu filho. Aleluia. Não como seu empregado, como alguém prega por aí, mas como um pai que, quando o filho corre para ele, como uma mãe que, quando um filho corre para ele, o pai abraça, a mãe abraça e fala: filho, o que que você precisa? E o filho faz aquele pedido para você que é tão simples para você. Assim é para Deus, porque nada há impossível para Deus. Cumpra o teu ministério com Ele, e Ele dirá: eis-me aqui, filho meu. Feche os seus olhos.
Fique de pé se você puder. Aleluia. Senhor, eu quero te honrar. Eu quero te louvar, Deus. Santo, santo é o Senhor. Bendito seja o Senhor para sempre, de geração em geração, de eternidade em eternidade. Senhor, no nome de Jesus, ó Deus, nós chegamos na tua presença. Ah, meu Deus, estamos quebrantados sim, porque muitas vezes entendemos que o nosso caminhar cristão é uma moeda de troca. Ah, ensina-nos a entender a tua palavra, Jesus. É a tua palavra que traz vida. É a tua palavra que traz vida, Senhor. Que nós possamos entender a tua palavra de forma, ó Deus, que nós abracemos o Evangelho da forma como ele é. Amemos o nosso próximo como o Senhor pede. Que nós possamos expressar o teu amor uns pelos outros em nós, ó Deus. Ah, meu Deus. Que nós possamos entender, ó Deus, que o Senhor tem um plano maior. Que o Senhor tem oportunidades para nós. Que o Senhor tem coisas mais para nós. Meu Deus, reaviva a tua obra no meio dos séculos. Reaviva, Senhor, a tua obra em nosso meio. Ah, Jesus, nós queremos mais de ti, sim. Mas não como troca, não como aquilo que nós fazemos só para obter troca, mas aquilo que nós fazemos para lhe agradar. Que o Senhor se compraz em nós, que o Senhor ache prazer em nossa obediência. E eu sei que nós clamaremos, que o Senhor ouvirá dos céus o nosso clamor e sarará a nossa vida e a nossa nação. Pai, no nome de Jesus, leva o teu povo em paz. Visita aqueles que não puderam vir e faz, Senhor, o teu querer em nós. No nome de Jesus eu peço e agradeço. Que o amor de Deus, a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. E todos digam: Amém. Amém.